até desculpa, não. Eu vim doido na próxima bola. Ô juiz, pisou na linha, juiz.
aconteceu, Júlio? Foi a frente? Thank you.
chega no negócio. Já vai chegar em casa já. Já chegou. Então, vai chegar em casa já com tênis. Tá certo. Muito rápido. Chega, né? Muito rápido, cara. Thank you.
Contender 2. Caralho, os Contender era esse. Seria esse aqui também. Thank you.
que ver o número aí, cara. Vai levar a peça do joelho, filho. Thank you.
Papo. Marcou dois toques no, na bola de graça, mas no levantamento ela marcou. Porque o terceiro. Viu? A mesma bola. Sem critério nenhum.